Olá pessoal do Cupinheiro Clube Virtual, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Sim Brief. Hoje a gente vai tratar sobre esse quadrante aqui que é o Aircraft Info, ok? Esse Aircraft Info aqui vai vir todas as informações da, da aeronave e é bem tranquilo aqui. Muita gente tem, tem dúvidas com relação a ele, mas vocês vão ver que é bem tranquilo. Primeira coisa que a gente vai ver aqui. Nesse quadrante aqui, os dois quadrantes são vermelhos, eles são imprescindíveis para que, junto com o preenchimento do flight info, que é informações do voo, você consiga gerar o plano de voo. Você precisa pelo menos desses quatro quadrantezinhos aí preenchidos. E aí o seguinte, Aircraft Type é o tipo de aeronave que você vai voar. Então você vai selecionar dentre de as aeronaves que o Simbrief suporta, tá ok? Tem aeronave para aviação geral, aviação comercial e assim por diante. Vou dar um exemplo. Eu vou selecionar aqui o 777. Um 777 aqui, B77. Ó, aqui, cadê, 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 cadê? Ó, um 777 aqui, ó. O Boeing 777-300ER. E aí ele vai carregar. Por que, que eles falam que é só três tipos? Porque quando você preenche aqui a parte do aircraft type, o tipo de aeronave, automaticamente ele já coloca aqui um default aqui. Se você clicar, ele já vem aqui com o aeronave da PMDG, ok? E aí você consegue colocar os parâmetros, que aí é a próxima parte, os parâmetros... Da variação da PMDG e aí você adequa a toda a sistemática da aeronave PMDG para o planejamento do voo desse, desse do Simbrief. Ué, Reinaldo, mas é o seguinte: tá, eu vou pausar nesse, nessa parte aqui para poder explicar essa parte aqui: que há possibilidades de você colocar perfis aqui nessa parte. De, da variação daqui o Airframe, tá ok? Por exemplo, se você clicar aqui em Open Airframe Editor, ele vai abrir essa parte aqui, aonde eu já tenho alguns aqui. Você pode acrescentar um, ou então você pode importar um. Então eu vou dar um exemplo. Se você é um conhecedor da aeronave, fez bastante pesquisa, você pode vir aqui, por exemplo, em New Airframe, tá ok? E aí, você vai pesquisar, por exemplo, o B777. O Boeing, o 777 aqui, ó. Vamos supor que você conhece ela. Ele tem a base, tá ok? Eu quero o 300 é. Ele já tem a base dessa aeronave. Quando você digitar em SELECT, você pode selecionar o default aqui. Ou o da PMDG. Eu vou colocar aqui o default, vou selecionar Airframe e aí ele vai aparecer. Todas essas informações que você pode editar, como assim, Reinaldo? O que, que tem aqui? Ó, ah, a gente tem aqui é além das opções aqui do airframe, das informações aqui. Você consegue colocar já designar a quilograma, quilogramas ou em é, é, quilogramas. Caraca, o podia... em é, libras. Tá ok. O Flight Roller, você já pode configurar um perfil para ele sempre ser IFR, por exemplo. Você pode selecionar o plano de voo daquela aeronave que você está fazendo perfil, de acordo com a companhia aérea. Não são todas as companhias aéreas que você consegue colocar aqui, tá ok? E você pode editar tudo o que você quiser aqui, tá ok? Só sobre a aeronave, ok? Isso é bem interessante. É, você pode aqui importar também o copiar, né, o, na melhor dizendo aqui as informações depois para poder compartilhar se assim por diante. E outra eu vou deletar aqui esse Airframe aqui, e uma coisa que você pode fazer é carregar um é, Airframe. Como é que você faz isso? Bem, e por isso que eu pausei ele. Existe um site chamado flightsim.to, que é esse daqui, muita gente já deve conhecer, mas se você é iniciante, você não conhece, em que você consegue baixar esses perfis, porque tem uma galera que faz, produz esse tipo de conteúdo. Então, primeira coisa, você tem que estar inscrito no canal. Ó, no canal, nesse site. A inscrição, deixa eu sair daqui. Deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que agora é aqui do lado de cá. Ó. Quer ver? Eu vou sair daqui do meu perfil, ó, terminar a sessão. Eu saí daqui, você clica aqui em inscrição e preenche isso daqui. Você já vai ter acesso aos flightsim.to aí simplesmente você vai ter que fazer é, o, o login aqui no flightsim.to para poder entrar novamente tá bom deixa eu entrar aqui no meu flightsim.to aqui deixa eu só fazer o login aqui galera rapidamente Rapidamente, tá, galera? Fazer o login aqui, colocar que eu não sou é, robô, isso é importante. Ok. Deixa eu só acertar aqui agora. Não sei. Ah, ele não salvou, não. Desculpa, galera. Deixa eu só entrar aqui rapidamente. Não sou robô. Você vai fazer o acesso aqui. Vou atualizar a palavra passe aqui. E aí você simplesmente digita aqui, ó. Por exemplo, se você quer do Boeing 777, você coloca Boeing Simbrief, Simbrief 777. Você digita desse jeito aqui. E ali, ó, já apareceu, ó. Boeing 777 Simbrief Profiles. Olha como é que é fácil, galera. Você vai clicar aqui, ó. E aí vai clicar. Ah, já eu já transferi ele, mas você vai ver aqui, ó, Vou baixar ele novamente. E olha como é fácil. Usar esse arquivo aqui é muito fácil que ele simplesmente vem com o link e você acessa o link e já vai ser adicionado. Vou dar um start aqui, ó, ele vai salvar. E olha lá, estou lá, vou simplesmente ó. Ele vai, vou jogar aqui na minha área de trabalho, deixa eu ver como é que ele está lá em downloads. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu minimizar aqui, deixa eu entrar aqui em downloads. Vamos entrar aqui, aplicativos, explorador de arquivo, download. Uai, ele não baixou lá em download, não. onde que ele baixou aqui? O zip, nova pasta, deve estar nesse outro aqui. tá aqui, ó. os dois aqui, simbrief. Puxou para a área de trabalho, mas eu nem vi os dois. Mas está aqui. Ó. E aí o que que acontece? Eu vou extrair esses dois que eu baixei também os perfis do Boeing 737-800, cadê e o do 737 aqui. O que ele vai passar para os senhores é simplesmente um link, vários links na realidade. Ó, esse daqui é os perfis do Boeing 737 tanto 600, 700 que eu baixei também para me ajudar. Mas o que eu baixei agora é do 777. Ele vem aqui, ó. Desse jeito, você vai simplesmente copiar esse link aqui. Vai entrar aqui no seu navegador. E vai colar o link aqui que ele já vai criar o airframe aqui dele. Ele vai carregar, ele vai aparecer essa tela desse jeito. Você vai clicar em Save Airframe. E aí ele já vai salvar. Mesma coisa, vou mostrar outros aqui, ó. Do, trip, do Boeing 737-800 ele mandou vários, tá, galera? Então, ó, por exemplo, vou clicando aqui, entra aqui no navegador e vou colando aqui, ó. Ele vai criando, vai abrir o simbrief. Você simplesmente vai clicar em save airframe. E aí você vai salvando assim os que você quer, né? No caso aqui, ó, você vai salvando e ele vai Simplesmente criando, você queria abrir o WhatsApp aqui e aí ele vai criando esses airframes, tá ok? Que são as informações. Isso daqui é muito bom você ter para você poder carregar o Simbrief com a performance da sua aeronave, beleza? Então eu vou dar um exemplo aqui, ó. deixa eu atualizar aqui o Boeing 777, eu acredito que só vai ter aquele airframe. Vamos fazer um novo aqui, ó. TAM 234. Serra Bravo meu, TN, TNCM, ok. Vou colocar aqui o Boeing 777, Boeing 777-300ER. Deixa ele carregar ali. Ah, lá, já apareceu dois, ó, tá vendo? Só tinha um. Quando eu clicar aqui, ele automaticamente ele já vai atualizar para as performances da aeronave. O climb Profilo, profile, profile, o que ele está dizendo aqui, ó? Ele ele vai voar 250, 250 nós é, acima, abaixo de 10 mil pés. Ele vai voar 310, pé, é, 310, 310 nós acima de 10 mil pés e ele vai voar 80.84 MACH aproximadamente 30 mil pés, ok? É, a parte do Cost Index aqui, eu deixo em automático, que é o fator de custo, tá ok? Ah, esse fator de custo aqui, normalmente ele é cedido pela companhia, mas o nosso SimBrief, ele gera para você, para você inserir lá no seu FMGS, ó, no FMC da aeronave, tá ok? Aqui é o perfil de descida. Aqui ele está falando que é ponto 84 MEC a aproximadamente 10 mil pés até 10 mil pés 310 nós e abaixo de 10 mil pés 250 nós. Esse fator de combustível aqui, pessoal, note que ele tem um numeral P, ó, aqui P ou M. O que, que quer dizer isso daqui? Isso daqui é um multiplicador. Se baseado nos voos que você faz, você está acostumado a fazer um determinado voo e vê que você tem. É, você gasta um pouco mais de combustível e assim por diante, o que você pode fazer é simplesmente colocar o um multiplicador. Por exemplo, se você colocar aqui, ó, vamos colocar um fator multiplicador não muito alto. Um P, deixa eu ver aqui, um P5. Cadê ele aqui, ó? Aqui, P5. Se você colocar um P5 aqui, significa que você vai estar tá aumentando em 5% a quantidade de combustível que você vai inserir na aeronave. Agora, se você é um expert e você sabe que gasta menos combustível do que é o necessário, você simplesmente você quer gastar menos 5%, é o fator multiplicador, você coloca M05. Tá ok? O. <coughs> Perdão. O ATC CalSangue. Automaticamente ele já vai puxar aquilo que você colocou lá em cima. Mas você pode colocar aqui diferente, beleza? Aqui vai aparecer o registro da aeronave, tá ok? Aqui o número de. de o registro civil da aeronave, vamos dizer assim. É o cada, é, é o número de. na realidade aqui que vai ser o número de cauda, né? E o secal, galera, é o código SECAL da aeronave. Basicamente, algumas aeronaves adotam esse sistema secal, que é um, é um. Eu não vou me arriscar a falar aqui, mas tem a ver com a transmissão e recepção da aeronave que consegue identificar a companhia da aeronave e tudo mais. Não são todas as aeronaves que possuem essa possibilidade. Então, basicamente, é isso aqui que você tem que preencher. No dia a dia você só vai preencher aqui, tá, galera? Você vai colocar, por exemplo, eu coloquei ali um Boeing 737-600, um perfil da PMDG. Ó, você vai vir aqui, ó, Boeing, o B736 vai aparecer aqui o default já vai de cara, mas vai aparecer aqui os da PMDG que eu coloquei, ó, primeira classe, classe econômica e assim por diante. Você vai selecionar e ele se vai, vai se basear pelo Boeing 737-600. Beleza, galera? Então, na próxima videoaula a gente fala sobre essa opção aqui de selections. Beleza? Fiquem com Deus e até a próxima se Deus quiser. Fui.